ligado aquilo. Oh, Telma, está no quarto. No quarto? Com este tempo? Exatamente. Eu também não entendo. Ah, e se visse como ela era? Tão engraçada. Passava a vida na praia. Dentro da água, dentro da água. Voltava com os dedinhos todos engelhados, quase roxa. Tínhamos que ir buscá-la. E andava por lá até, sei lá, até meio de outubro. Só quando chovia é que ela saía. Ai, a nossa estrelinha do mar. Olha, a estrelinha do mar aqui está. Gabi, esta é a Telma. É professora. Dá aulas na escola do Mano. Olá, prazer. Olá. Olá. Muito prazer, Telma. Eu só vim buscar o copo de água. Estou a jogar lá dentro. Olha, Gabi, sabes o que é pedal? Aquilo das pranchas compridas com remo? Exatamente. Sabes que eu dou aulas disso. Parece fixe. É muito giro. Por acaso não queres vir ter uma aula comigo? Não sei. Oh. Oh, querida, é assim. Tu, há bocadinho. Ah! Ai, Selminha, escorreu-me mal, mas o salto para o pedal ainda vai ficar conhecido internacionalmente. Se alguém filmou, se calhar ainda fica conhecido no YouTube, hein, senhor Nini? Podem ir a treinar mais um bocadinho, que eu já lá consigo ficar. Como é que me dói? Dói-me tudo, dói-me aqui no limbago. Dói-me em todo lado. Foi uma pergunta um bocadinho estúpida, não foi? Foi. Põe esses joelhos. Põe-me de joelhos para quê, Thelminha? Não quer ficar bom. Quer ficar, mas de joelhos ainda me ficam de uns. Ah, devagarinho, os joelhos. Ai! Ai, que... Estou a fazer mais que partir a espinha. Vamos lá, devagarinho. Respiro. Isso. Respiro. E agora? Resto. O carinho que tiveram comigo, as visitas no hospital. Muito obrigada. Agradeço também ao senhor Nini, por me substituir nas aulas de pedal. Obrigada. Então, a Thelminha vai voltar, não é? Ah, ainda bem. Os alunos ficaram agradadíssimos com as minhas aulas de pedal. E ensinei-lhes uns truques. Old, coisas old, não é? Que old school? Sim, já, já. Estás a ver a Aniceto? Tão lindas, são, branquinhas como leite, muito obrigada. Oh, Thelma, anda cá comigo. Anda aqui sentar por um bocadinho. Ai, que loucura. Anda cá. Então, diz-me cá. Então, o doutor, aquele o doutor lindão, o bonitão, o estampa, deu-te o número de telefone. Foi? Não, eu não vi mais depois de sair do hospital. Então, mas ele não se foi despedir? Que isso já me vai dar mais trabalho. Então eu tenho que ir ao hospital. Vou num pé e venho noutro, mas tenho que ter uma converseta com eles. Não pode ser assim. Ana Ludina, está armada em casamenteira, é? Thelminha, a minha Ludina está sempre armada em casamenteira e só descansa quando a convidam para a madrinha. Ai, nada disso. Mas quando o caso é urgente, eu intervenho. Enfim, faço o possível, porque eu sei reconhecer isso. Dona Lutina, urgente. É urgente. Olha, tu... Tapa lá os ouviditos, tapa. Tapa! Pois é, então, é um caso é este. Tu ajudaste a recuperar o meu casamento. Ajudaste-me muito. Agora eu tenho que retribuir na mesma moeda, filha. Oh, Tânia Ludina, mas eu não gosto de ti. Oh. Não sei nada por ele, quer dizer... Acho um giro. Oh, sim, pronto, achas giro? Achas um giro? É, mas claro, então isso é suficiente, filha, é suficiente. E agora o refrão, caros ouvintes. Pedal. Anda. Este é que faz muitas bem.
Ué.